¡Ave María! Sabe, rapaziada? Já estamos aqui, mano, na Rua do Grau, viu? Descendo. A pauta tá bonita demais, velho, ó. Olha o que ele colocou na placa, o documento da moto, mano. Doido é doido. É, vai, beleza. Querendo chover, boy. Tá esperando me estirar pra começar a gravar, né? Que a secura é grande, viu? Você tá doido. Oi? Vai, beleza. Puxa. Também cabreiro, rapaziada, tá ligado? Porque ele sofreu um acidente aí no grau. Aí tirou o gesso da perna esses dias. Oi? Ele vai sair do exame? Sim. Nem entendi, mas sei lá. Ele tirou o gesso da perna esses dias, tá ligado? Aí perdeu a base, passou um bom tempo aí sem dar grau aí. E ele tá mancando ainda, tá doendo, mano. Aí é foda, mano. E é doido, né? Já tá dando grau, boy. Tá dando grau. Vai! Ó, a bicha chega bem bonito, velho. Agora isso foi grauzão, viu? Ai, pai, para! É que a perna dele ainda tá doendo, mano. Aí tá me cabendo mais disso. Então vamos, né? Ó o Dudu! Chama, filho! Aí, um solzinho, mano. Agora o Fortuna é bonito, mano. Ó que miséria, que eu não tô gravando ela certa. Vamos brincar de primeirinha. Ai. Rapaz, agora dá essa lombadinha bonita demais, chega bem bonito. Você tá doido, olha. Miserável, é doido, véi. Chovendo é foda, tio. Querendo chover. Vai, gol, chama. Bora, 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 chama. Vai, raspa, raspa agora. Vai, rabetinho, como já tá. Isso é tudo, ó, ó. É. Raspou de novo, ó. Aí, tá vendo esse carinho que raspa? Ele com medo de raspar. Já raspou duas vezes, aí tá conseguindo agora. Agora vai comer a rabeta todinha. Tá nem com placa, mano. Aí, agora pegou a base, tá vendo? Aí, tá vendo? Agora vai comer a rabeta todinha. Uma semana de uso, mano. O moleque já tá naquele mudeiro. Oi? Oi? Não, e foi? Eita porra, nem vi. Cara, vi não. Não vi não. Não vi não. Caralho. O foda aqui é isso, tá vendo? A viatura passou aí, eu acho que vai dar pra ver no vídeo. Eu nem vi, mano. Matada. Calada, dá de um aí só. Mas qualquer coisinha, rapaziada, aqui, ó. É triste. Aí só passa a moto. Agora ficou cabreiro, Eduardo, ó. Ó, Dudu, ó. Só se ligando, ó. Matadinha. Brincando na primeira marcha. Sobe. Vê um doido ali, não sei quem. Ah, Alex. Aê, mano. Lombada. Essa é pra tu, Alex. Toma, Alex. Eita!
Não, essa não é pra você não. Bora agora! Sei lá como vou dar a raça assim, mano. Quase que eu caí uma vez. Ave Maria! Ei, tem coragem demais com o bobé! A morte balançou todinha, mano! Eu fui fazer isso aqui quase que eu morro ali, bem ali na curvinha. Fui me abaixar, mas montei uma tremedeira. O Alex chegou aí, ó. Vai fazer um treino também. Rapaz, eu tô treinando, mano. Deu a prenha, tá ligado? Não deu a prenha suicida. Tá ligado? Na basezinha do... devagarzinho nós aprende, mano. Só questão de tempo, boy. Agora assim como a chinela da miséria, você tá doido? Vou tentar voltar pra primeira. Ah, falhou. Eu vou andar cabeleiro. Tá piscando, mano, ainda? Tá piscando. Ah, ainda. Cansei, boy. Chega, minha voz mudou. Miséria. Caramba, desculpa aí. Alex, vai gravar, rapaziada. Passa no canal dele, mano. Os canais do cara tá lá na descrição aí. Do Dudu e do Alex. Tá gravando? Tá? Ô, deixa eu dar um grau aí. Beleza, olha. Deixa eu dar um grau aí. Então é só uma, vai. Sim, tô pedindo pra dar um grauzinho aí. Pega as manhas lá, cara. Ó, tá gravando, negue não. Não, negue. Ele tá com medo de raspar, tá ligado? Rabeto como já tá, isso tudo. Ó, isso tudo fui eu, ele tá. Pode raspar aí, pode raspar. Não, aqui tá meio de gato, pode mais não. Ai, Maria. Que merda eu fiz. Então você toma, né, pai? De lado que fala, né? Lombadão, a mil. Chega, eu vi como. Ah! Eita, miséria! Raspou tudo agora, olha lá, viu? Vai, mano, pega ali pra dar uma raspadinha. Tá raspando tudo. A rabeta já tá quadrada. Aê! Será sobe só não põe cupião 16? Boa, mas tá, que mais sobe ela, vamos lá. Ainda joga a segunda. Então é isso, rapaz, vou encerrar o vídeo, mas foi muito grandão, mano. Eu cansei, tô cansado não, se for quem, mano, cansei agora. Vou chegando no carro aí. A gente tá com... Mas não, vai pra outro, pra aquela casa lá embaixo. Casarão. Então é isso, rapaz, tá gravando ainda, mano. Fica muito grande. Ai, pai, para! Tamo junto, rapaziada, é nóis!
daquele modelo. Valeu, rapaziada. Cansei, mano. Eu cansei. Vou descansar. Valeu. É nóis. Tamo junto. Só salvinho.